Without a sign, without grasping at the real question to be asked, where have I been? I'm a sharpshooter at post masquerade, hiding both face and mind, all free for you to draw. I'm a sharpshooter. What else should I be? Please don't take off my mask, revealing dark. Moments of calm, nothing left to be found. A mirror right in front of me, that's where I found. An empty glass, reflecting the sad truth. It's telling words not to be told. I need the mask. I'm a sharpshooter. Masquerade, hiding both face and mind, all free for you to draw. I'm a shapeshifter, chained down to my core. Please don't take off my mask, my place to hide. I can't tell you how to see me. Just a cage of bones, there's nothing inside. Will it unleash me, burning down the walls? Is there a way for me to break? I'm a sharpshooter at post masquerade, hiding both face and mind, all free for you to draw. I'm a shapeshifter, have no faith. Aí, estamos ao vivo então. Boa noite a todo mundo. A gente está trazendo aí a primeira FT, né? Nesse formatinho novo aqui que a gente está trazendo do servidor, que é FT10, né? Não estou sozinho essa noite, como sempre. Tô com o nosso mano Japão aqui. E aí, rapaziada? Se puder dar uma verificada aí no áudio também, um feedback pra nós seria bom, porque a situação aqui está tensa, é minha primeira vez transmitindo coisa. Exatamente. Então, galera, aí, se tiver muito alto, muito baixo, por favor, nos avisem. Hoje a gente tá sem chances nessa parte técnica, é o Japão. Então, tudo novo, assim, a gente ainda tem que ver certinho a configuração e tudo mais. Ó, o Chance falou que teu áudio tá um pouquinho baixo. Dá uma checada aqui enquanto isso. O pessoal já tá aí na sala, tá tudo sob controle. Exatamente. Falar um pouquinho sobre os players que a gente tem hoje, né? Hoje a gente tem o Cauã, o Sonic Riders BR aí, jogador de Yosuke normal. Já tá jogando Persona faz um bom tempo, joga muito bem. Contra o Chances, que é jogador velho da cena, ele tá desde a época do Delay aí, pra quem lembra. E... Ai caramba, a tela ficou toda preta, eu sou burro pra caralho. Aí, foi. Aí. Sucesso! Foi. E também, além, né, de ser jogador antigo, valeu, mano. Ele joga Jack Rico com a mocota também, assim, jogador muito forte, ele gosta bastante de labar o jogo, né? Então vai ser boas matches, assim.
O pessoal consegue ver aí se o meu áudio tá melhor, um pouquinho melhor agora. Eu dei uma aumentada no mic, não sei se fez alguma coisa. E falaram que tá melhor. Ok. Aí é aprovado. Ok, tá tudo sob controle. Então, pro pessoal aí que tá jogando, quando quiserem já. Quando quiserem, já podem começar. Só esperar mesmo. Falta quem? Faltou chances? Aí foi. Foi, eu. Cadê? E bom, como eu já tinha comentado, essa aqui vai ser uma Looks like it's my player turn. da equipe do Chan, o Kiko do Chances contra o Yosuke do Kauan. Eu tenho dó do Chances, porque essa matchup é triste, pra você dizer o mínimo. Mas vamos ver, né? O Chances tá acostumado a ter de passar por matchup horrível todo santo dia. Vamos ver se ele sabe fazer, continuar fazendo o que ele sabe fazer de melhor. Opa, caí aqui, mas voltei e vou assistir pelo delayzinho mesmo da a região sul tá com os problemas de conexão. Aí. Minuto que eu tenho que transmitir aqui no Discord, pelo menos. Ah, Já tá aparecendo já. nice. Bom, início de match aqui. O Japão conhece bem melhor, na verdade, esse tipo de matchup porque ele joga de Yosuke, né? É, então, a Mas. situação aqui fica que o Chances ele tem que correr atrás do Yosuke igual um maluco, o Akiko não consegue muito, mas ele contesta bastante coisa do Yosuke com o jab dele, porque é muito, muito rápido. Exatamente, e o Chances em especial ele gosta muito de machar 5A. Então, acho que é bem favorável essa situação de stun. Mas enquanto a gente falava, nossa, como dropou com bom. Boas partes do Chances não quer dar um momentum por Kauan, porque matar não ia matar daquele sentido. Kauan tá dropando bastante, tá meio estranho, mas tá encaixando os hits depois. Então, Só tá resets, valendo. só resets. Exato. O boneco tem pouco dano, né, nessa versão normal. Então, o reset sempre é válido, até quando não é proposital. Bom confirmezinho agora de JB. Não levou pra. Nossa, o Chances baitou o DP, só que ele deu dive um pouquinho cedo. E esse DP do Yosuke, como é. Ele fica bastante tempo ativo, né? Acabou pegando. Resetou com o grab. E como ele tava com o ciclone nível 5, deu pra levar pro combo bem interessante. Então foi pego marchando ali alguma coisa no Feiron, mas agora vem o IOA pra sair do corner ou não. Dropou pro Nossa. Dropou e o Chance tá se aproveitando. Tentou dar um CC pra pegar o Kauan abaixando ali. E nessa situação o Kauan já pegou um confirme novamente, né? Não leva pra muito dano, porque o Yosuke não é esse personagem que bada não. Mas ele tem esses botões bem rápidos. E nisso aí dele usar esses botões rápidos e especiais do Yosuke, que são difíceis de punir, ele tá pegando confirme. Mas Bush forte do Kauan agora. Pegou. Foi em greve aqui? Acho que foi, se eu não tô enganado, não vi ele pra ele. Também não, mas tá pegando os confirmes aí. O que importa? O Kauan tá conseguindo confirmar. Reversa por parte do Chances agora. Usou a MC pra cancelar a animação de recover. E deu um 5B ali. Provavelmente o Kauan tava apertando alguma coisa e tomou. E tava com pouca vida também. 1-1 ali na. Primeira partida da vida 10. Exato. Eu tô jantando aqui, tá meio dando uma derretida. Chances ele tá fazendo esse uso disso aí pra tentar pegar algum reset ou Kauan apertando algum botão. Bom roll agora. Já fez aquele confirmezinho básico. Como ele já tá em Awakening, ele tem acesso ao Suku Kaija, que é o install do Yosuke. Dropou o Ender de novo. O Kauan tá dropando bastante. E aqui eu não entendi. O Chances eu acho que matava. Então, ele tem um, mas o IOA mata, faz o serviço. Exato. 1-0 pro Chances então.
Calando, dropando bastante. Uma coisa que, principalmente com o Taki Rico, você tem que evitar. Porque o Yosuke, por ser o ninja do jogo, ele tem pouca vida. E o Akihiko é uma máquina, assim. Ele dá muito dano. Ainda mais se você tá bem lavado, que é o caso do Chances. Ele tem as rotas pra esses confirmezinhos, então o Kawa tem que tomar muito cuidado. Principalmente com o uso de Burst, assim. Ele tá usando bem durante a partida, só que o que tá custando pra ele são esses drops, assim. Ele não pode dropar daquela forma, senão vai ser punido. O Chances tá bem, bem ligado nisso aí. Então, o Chance tem uma... De novo, como eu tinha falado, né? Ele tem um costume muito grande de jogar contra... Oxi! Ih, rapaz. Oxi! Jogo. Como? Ué! A gente teve um momento portes aqui agora. Nossa, um dos portes de todos os tempos. Eu caí. O nosso streamer e comentador Japo acabou caindo do spectate de alguma forma. Eu nunca vi isso acontecer antes. Pior que eu também não, brother. Bizarro. Opa. Eles voltaram aqui. Eu esqueci também, não tinha conseguido. Opa, safe. Tentar de novo. Beleza, aí tá aparecendo agora, tudo certo. Às vezes a gente tem esse problema com o port, ele se comporta meio estranho. Não é sempre. Geralmente ele roda de boa na maioria das vezes. Só que vira e mexe a gente tem um probleminha, né? Senão não é stream de persona. Então, a gente, infelizmente, nós ficamos à mercê da incompetência dos desenvolvedores que deram esse port maravilhoso pra nós. Com alguns defeitos. Infelizmente. Infelizmente. Vamos ver agora se... depois dessa primeira match, o Kawan consegue dar uma... uma adaptada, né? Porque foi mais isso mesmo, ele... esses dropzinhos acabaram custando muito caro. Enquanto eu falava naquele Air to Air, ele acabou deixando a chance sair, né? Não conseguia knockdown daquilo. Mas esses botões do Yosuke estão fazendo a boa. Bom DP agora. O DP do Yosuke é um counter, né? Então ele é bem forte, assim, pra algumas situações. Nossa, a OE entrou, mas o Kawan não confiou. Deu um grab pra super agora, boa opção. Deu o máximo de dano ali daquele confirme. Mas agora vai doer muito, hein? Crouch confirme no corner e o Chances tem as rotas. E as rotas já vai pra 3k. Ai, dropou o Ender. Aquilo ali é pra 5k, 4k e 500 fácil. Exato. Ou provavelmente até matava, porque dá pra fazer double super dependendo da rota. Então, mas agora é Fatal Counter no Mirror's Slash do Yosuke agora. Vale. Mata, será? Talvez não, porque o Yosuke não dá dano. Exato. Meu Deus. Reverso por parte do Chances. Meu Deus. DP e o Roll passando pelo DP aí. A gente teve um momento bem persona agora. 1-0, né? Em questão de rounds pro Kawan. Não tá se deixando abalar pelos drops. E o Chances também não, tá apertando o botão e tá fazendo certo. Tá funcionando, tem que usar. Enquanto eu falava, conseguiu duas boas entradas agora. Resetou pra grab. Vai. Aqui. Ótima rota agora. Ele escolheu não usar o super ali, porque não ia matar. Foi pra Silence. Mas enquanto eu falava, o Kawan conseguiu a abertura agora. Vou fazer a rotinha. Versão mais safe agora, sem o Mirage Slash B, vai pro Mirage Slash C pra garantir esse Ender de Super agora que tinha dropado antes. Super Jump pro parte do Chances, tá tentando catar o Yosuke apertando alguma coisa no ar. Os dois estão com Burst, mas... Burst do herói? Kawa burstou agora, quer levar a match. Um Burst do Chances agora pra ter o máximo de tempo de Awakening, mas é... Mirage Slash Fatal Counter, mas vale ressaltar uma coisa. O Kawan não sabe muito a conversão desse negócio por falta de tempo pra labar, então o Chances aqui foi meio salvo. Exato, infelizmente aí, por não ter, né, esses combos aí prontos, ele não conseguiu tirar muito, mas levou. Se provou o Burst ali, afinal das contas. A Kunai é o meio que projetinho aéreo do Yosuke, que é muito rápido, projeto muito bom. E o Chances provavelmente tentando dar um roll
De repente, até apertando algum botão no neutro para pegar algum especial do Yosuke. É, acabou tomando essas kunais e, como tava sem vida, perdeu a match, né? Mas quem que levou essa? Ah, foi o Falcão, Ana. Isso foi com a Wanda. Então tá. Estamos com 1-1 aí. Chances, já até falou ali, maldita kunai. É verdade, esse projeto é uma desgraça. É bizarro, por causa que você não acha que o ângulo da Kunai é muito bom, mas você não acha que um projeto com tanto recovery quanto a Kunai ia ser tão útil, sabe? Exatamente. Ele parece que vem, assim, parece que ele vem rápido. Dá tempo de defender, mas não sei, ele nos dá uma esperança de repente sair andando logo assim. É, então que o ângulo é muito estranho, que é no ângulo diagonal. Você não tá acostumado a tomar projétil, tá ligado? Sim. Nossa, o Kawan ele tá usando bastante o E e tá encaixando, mas não tá conseguindo capitalizar disso aí, né? Fazer aquele mexezinho. Bom hit agora, não levou pra muito. E agora é pressão por parte dos chances, né? É. Mais uma boa abertura do Kawan. Vai pra super pra garantir o dano, né? O chances vai estar tá em Awakening agora. Nossa! Incrível! Ele vai levar. Vai pra rota, vai pra dano. Nossa, ótima conversão do Kawan agora. Confirmou do AOE. E tava com o Awareness ali. Ele pegou o que precisava de barra pra usar o golpe amplificado e levar. Mas enquanto eu falava, o Chances pegou um hit gordo aqui, viu? Então, o que agora vai pra mais um transform desse overhead. Safe jump. Mais um confirmezinho. Aqui ele não mata. Vai deixar próximo da morte agora. Mais um Oki grab. Empty jump grab. Ótimo round do Chances. Mostrou o potencial explosivo desse boneco. A Kiriko dá muito dano. Mas o Kawan ainda tem burst, então. Nossa. Suei botão. Danão. Ah, e dropou o e Ender. dropou um Enderzinho ali. É, ele já tava no canto, já deu 3.500 e como o Yosuke não tem vida, foi ótimo. Nossa, ótima defesa. Aqui é morte, viu? Acredito que seja morte. Ai, dropou, não! Ok. Nossa, bom DP. Chances tentando catar algum botão para pegar o Yosuke usando algum especial ou algo assim. Ele Bom pegou o Sway hit, ele agora. confirmou. Ai, Ai, meu autocombo, Deus! não! Meu Deus! Ok, conseguiu o ponto agora no final, meio no scramble, mas. Levou. Chances 2-1. É bem mais vivo nesses dois rounds. A gente tá vendo então que por parte dos dois. Scramble tá bem forte, mas é aquilo que a gente tinha comentado no início, né? O Akihiko ele dá muito dano, então o Kawa tem que ficar atento nessas horas de burstar e principalmente tomar um pouquinho de cuidado com esse Sway que o Chance está usando bastante. É, então, Ele é o um. Chances gosta de usar bastante esse Sway pra poder confundir meio uma movimentação da pessoa, tentar fazer ela dar um Miss Input, pegar um Fatal Counter como ele fez ali no meio da partida. E ele abusa muito da invulnerabilidade que o Sway tem também. Exatamente, você tem. Conforme vai aumentando o nível de tornado, o Sway vai ganhando propriedades também, além dos golpes de reca do Akihiko, né? Então isso beneficia bastante essa situação de neutro, que nem o Japo falou, dele querendo catar hit, counter hit. Porque ele tem essas rotas lavadas, ele mostrou pra gente já. Então o Kawan tem que ficar esperto nisso aí. Enquanto isso, o Kawan ele vai ter que fazer um jogo de morte por 1.000 knockdowns. Exato. Principalmente essa versão normal do Yosuke, que é bem mais capado, o Sukuka já fica alocado atrás daquele Awakening. Que é um threshold que todo mundo quer estar, mas não ter um super tão essencial pro dano do Yosuke assim na partida. Matou, tá? Ou não, Meu tentou Deus. feitar um burst ali, eu não sei se foi um drop, não sei se foi um bait. Nossa, foi meio estranho, de repente pode ter sido bait, porque com a Kiriko é meio difícil, ele não tem muita coisa que dá pra cancelar no meio desses combos pra baitar dois. Então uma coisa que eu sei é que a super arma do Socão EX, ele come burst. Sim.
É, consegue comer o Burst por conta do tornado nível 5, né? Mas, é, eu não sei se dava pra combar também no Corn depois daquilo. Então, de repente, pode ter sido um bait de Burst mesmo. Mas, enquanto a gente falava, o Chances encaixou um hit e levou esse tanto de vida do Yoshi. Como estou agora, não sei se valeu a pena esse Burst, ele já tava no final. E entrou? Ah, ele não sabia que isso era negativo. Exatamente, faltou um pouquinho ali de conhecimento com o Troque Rico pra saber que se você bloqueia esse socão, ele é negativo, dá pra punir. E agora a gente voltou pra... Nossa senhora, Sway. O sweep foi pego ali no Sway, ali no uppercut do Sway. Muito forte. Feira counter, exatamente. É 3-1 aí pro Chances. Tá dando umas ratarias em cima do Kawan. Tá vendo que o Kawan não tem muita experiência contra o boneco. E tá certo, né? Tem que usar o que o boneco tem pra ganhar. E aqui a gente volta pra situação complicada aqui pro Kawan. Ele vai ter que pegar muito knockdown pra conseguir converter esse dano baixo do Yusuke base, né? O Shadow se salva muito porque, além do Shadow Burst em si, que abre inúmeras oportunidades para rotas, ele fica sem assim, suco, o Kage até tá em Awakening, então é bem complicado assim. Let's have a great match. This joke isn't funny anymore, you know? Round 1. Uma coisa que o Galinho comentou até, que realmente é verdade, o Chances ele gosta de dar esse air grab. Não só isso, mas o 5C também. Geralmente a gente tem costume de defender agachado a maioria dos bonecos desse jogo, né? E o Akihiko não é exceção, ele não tem assim. Ele tem. Não tem. Tirando ao air, não tem um overhead muito bom. Mas. Nossa, enquanto eu falava aqui, o Kawan pegou, capitalizou todos os hits. Vai levar o Chance pra Awakening, tá sem burst, bom grab agora. Não tinha barra então, não dava pra converter. Vai com um DT ali. Levou pra safe jump. Provavelmente falou, tava apertando alguma coisa. E aqui o Chances mata, brabo demais. Fez double super, terminando com o uppercut SB, né, pra dar mais dano. E como o nível de tornado tá alto, ele conseguiu pegar todas as, vamos dizer assim, upgrades, né. Tem esse ciclone em cima da barra do Akihiko. Conforme ele faz o Sway ou o Rekka, vai aumentando e dando essas propriedades. Tanto pros golpes especiais como pra Super. Então é muito importante nessas rotas o Chance fazer esse trabalho de aumentar o nível de ciclone. Enquanto eu falava, ele foi levado ao canto. O Kawan aqui já tá bem mais agressivo nesse jogo. Tá aproveitando que o Yosuke é sim, é um dos bonecos mais rápidos do jogo. Nossa, ótimo 2A pra checar o Chances tentando pegar aquele reset de grab. Chances agora foi pego no botão do ar. Nossa, bom air grab por parte do Kawan agora, que não tá usando essa opção. Encaixou o hit ali, o Chances burstou pra não ter perigo de morrer, né? A OE entrando de novo, e um ótimo confirmo por parte do Kawan, porque ele não deu o mexizinho do AOA, né? Ele pegou o hit, nossa, ótimo AOA de novo, e levou um round muito sólido. 1-1, na questão dos rounds, Kawan tá com burst, e tá, assim, eu diria, com o momento da partida. Novamente a gente volta pra situação de neutro. Agora, pressão totalmente parte do Chance. Kawan vai ter que defender isso aí. Bom burst agora. Persona Break. Deu DP, pegou. Eu acho que ele é bem relevante em Persona, mas também não é pra tanto assim, porque as Personas Card dele são poucas, então volta bem rápido. Caraca! Nossa! Outro DP. Tentou dar um grab. Kawan viu a vida dele inteira passar diante dos olhos dele. E esse Mirage Slash no meio do nada não foi punido. Não foi punido. É, pegou num ângulo meio estranho ali. Nossa. Yeah. Deu socão em X, tem super armadura. E um golpe bem rápido. E como o Yosuke já não tinha vida,
Esse tradezinho foi totalmente favorável para os chances aí. Leva mais uma, mas o Cauã tá mostrando sinais aí de que tá vivo no FT. Então, o Cauã tem que começar a ficar um pouquinho mais atento com essas possibilidades do Akiko roubar round, né? Do Yosuke, principalmente que. Ai, senhor amado. Bug de novo, cara. Meu Deus. Foi? Não foi? Oxi! Não, aí. Que bizarro, mas bom. Como eu ia falando, o Cauã tem que ficar mais atento nessas oportunidades que o Chance tem de roubar o round dele, né? Com o Akihiko, porque. Como ele mostrou ali no último, ele pode estar com um pixel de. Ah, pelo amor de Deus. É, a gente tá tendo momento portes agora. Eu nunca vi isso acontecer, velho. Bora Eu tentar mais um também não. pouco. Se continuar dando merda, eu crio uma sala nova. Beleza. Se der mais uma vez a merda, eu crio uma sala nova pra evitar problemas. Que tá tensa a situação. Sim, é pra galera que tiver nos ouvindo e de repente ficar meio confuso. Às vezes tem uma probabilidade da sala em si tá com algum tipo de bug, né, de alguém caindo, alguém não conseguindo conectar. Então nessas situações que, de repente, se estiver com esse problema quando estiver jogando com alguém, refaçam a sala que geralmente ajuda. É, tendem a ajudar, refaz a sala, reabre o jogo, porque infelizmente, mesmo que a gente tenha amor por esse jogo, às vezes parece que os desenvolvedores não tiveram o mesmo amor que a gente tem, não. É, a gente teve o update do rollback e morreu aí. Mas tá bom, melhor que nada. É, então, pelo menos rollback, né? Exato. Mas enquanto a gente falava aqui, o Chance está abusando que o Cauã só reagiu uma vez a esse reset de grab e levou pra 3.900, amigo. De um grab. Jungle Lab sem barra. Tá bom, agora o Cauã tá no Awakening, que é um spot que o Yosuke, principalmente de todos os bonecos, ele quer dar, porque agora Trocou. ele tem o potencial de dano dele máximo, que é o Sukaja. Nossa. De novo, esse Sway entrando, usando a vulnerabilidade dele pra poder passar por essa stun de neutro do Yosuke, né? Sim, ótima awareness do Chance agora. Mostrou que tá roubado. Tá usando muito bem e ele tá fazendo isso aí tão rápido que a gente não vê a animação do Akihiko. Geralmente ele tem uma animação indo um pouco para trás ou para frente e ele tá fazendo direto assim. Então, ótima opção do Chances aí na partida. Tá se pagando. Tá fazendo aquela pressão meio falsa do Akihiko. Meu Deus, resetou com dois grabs. Só que como o nível de ciclone tá no 5, ele vai para dar não. Pra dar não, vai dar cash out nesse level 5 aí inteiro. 3, 4K de 3.900. novo. Mas deixou o Yosuke com uma barra de HP com o Awakening no máximo possível. Exato. Burstou agora, então a gente volta pra situação de neutro. Mas quem tá achando todos os hits agora é o Chance. O Cauã tem que fazer alguma coisa. Meu Deus. Os botãozinhos ali não conseguiram pegar nenhum dos rolls. Exato. E o Chance já antenado que o Cauã gosta de pular. Pegou ele naquele air grab. E levou aí mais 5-1? 5-1. Caramba, chances. É muito antenado na CFT. Geralmente é. Óbvio, varia muito de player, né? Mas não é um FT tão favorável pra Akihiko. O Chance tá tendo ótimas respostas pro É, teve o kit. bug de novo. Eu vou fechar a sala e refazer, ver se dá alguma coisa, porque tá tensa a situação. Ô, parte Beleza. bom. Caso o pessoal esteja vendo a live aí, os jogadores, por favor, eu vou recriar a sala aqui, porque a situação tá muito triste. Eu nunca vi isso acontecer tantas vezes seguidas assim. Eu também não, é a primeira vez. Sala recriada aí. Calma, já tá aqui também. Deixa eu colocar o topaz aqui. Nice. A sala tá aberta aí também, chances. Nice. Porte bom, não tem o que fazer, infelizmente. Exato, essas situações a gente só tem que refazer a sala mesmo e torcer pra não dar esse problema de novo. E aí, momento porte de Anime Fighter Veio. Se bem que até em recentes a gente tem os problemas assim. É, então, não tem muito o que fazer. O pessoal não gosta de computador. Infelizmente. Então, a gente fica à mercê dos devs, né?
Imagina, como eu tinha falado no início, o Jans tem muita experiência nessa matchup de Yosuke, porque quem vos fala, né, joga muito com ele a maioria das vezes, quase todo dia. Sim. Então ele sabe mais ou menos da matchup, ele tem uma noção do que fazer contra as skins do Yosuke. Bom grab. É exatamente isso, assim. O Japo e o Chance jogam praticamente todo dia. Então é uma matchup que pro Chance não é nada diferente, assim. E o Kawan, agora que ele tá ficando um pouco mais ativo com o jogo, né? Então ele já não tem toda essa experiência contra o Akizuki em si. É, então, mas... o Kawan agora ele só tem um tempinho na noite pra poder labar, que ele me falou, ele já tem muito tempo assim no meio do dia, então... fica meio difícil. Exato, mas o importante é jogar no final desse tempo. É, então, um bom mesh pra conversão agora com o Sikukai, ele não vai matar, porque é o Wake. Exato. Nossa, ótimo bait. Ih, vai pegar o Dine Heavy, foi pego nesse sweep que errou. Incrível. Agora. Kawan tá mostrando aí que mesmo sem ter muito tempo pra jogar, ele tá com ótimas decisões dentro do jogo, assim. É, então, o playstyle do Kawan é um pouco diferente do meu, como todo player, né? Cada um tem o seu jeito de jogar o jogo. Então, eu acho que talvez seja suficiente pra jogar um... parece um pouco fora do custo de gameplay. Exato. Aqui. Nossa, ele resetou pra grab rápido. Dropou, se não matava. É, então. Mais um pouco do seu caso agora do Kawan. Tá usando bastante quando ele tá caindo pra Stretch Road. Não tem nem um pouco de medo de gastar essa barra. Tá dropando o Ender. Mas tá conseguindo os confirmos de volta, então tá tudo certo. Bom jab ali pra contestar. Ele tá tirando o jab ali que foi falha. O Kawan entrando. Agora pressãozinha que faz o Chance. Tentou um AOE, que é o único overhead que esse boneco tem, que é... dá pra dizer que é ok, né? Mas, mais um ótimo confirm parte do Kawan, que ele tá dropando esse Ender específico. Não sei se é uma coisa contra, de repente, o boneco aqui em si, que eu sei que é a gente do Kawan tá fazendo mesmo. O autocombo ele escala muito e depende do starter. Nossa! Pra poder conectar o Slash Heavy ali do Hit, então a gente vai fazer, né? O Kawan não tem essa awareness tanto de entender, de acordo com o starter, que possibilita a rota ou não, tá ligado? Aham. Nossa, mas enquanto a gente falava... meu Deus, rápido demais. Desnecessário esse reset, mas tá tranquilo porque levou a vitória. Exato, Chances aí, conseguiu fazer o comeback. Tava bem favorável pro Kawan, mas ele acabou nesse scramble todo, dando o momento pro Chance de novo. E é de novo aquilo, né? Acaba que o Chance já tem mais experiência com o jogo de forma geral, ele consegue converter melhor. E aí nessas situações, como Yosuke não tem vida, né? Acaba se pagando. E de novo, ele pegou aquele confirme. Nossa, trocou o Ender também, é só falar. Então, o Kawan tá usando bastante desses moonsaults aí, tá conseguindo esses 3 hits pra garantir um pouco esse daninho de pouco em pouco no Kiriko, com essa base de vida enorme que ele tem, que o Yosuke dá dano. Vai pro Kira agora, tentar negar um pouco da vida de Awakening pra Kiriko. É, dá o máximo de dano possível, né? Fez bem, e agora o Chance foi obrigado a buscar pra... assim, morrer ele não morrer, mas ele ficava... nossa, numa situação horrível. Mais um reset que nem... exato, vai pra Silence, agora locou o burst do Kawan, ele não vai poder burstar e vai morrer. Ele dropou o Double Super. Então, e daqui o Kawan mata. Não precisa ficar pense, é só o autocombo e mata. Perfeito. Não precisa nem desse gado Dine, mas tá valendo. Inteligente do Kawan, finalmente tendo uma segunda vida agora da CFT, né? Exato, mostrou aí que não tá pra brincadeira, ele tava tendo bons rounds anteriormente, mas os drops estavam se pagando, né? E aqui, quem dropou que custou a partida foi Chances, aquele double super, ele, de repente ele errou a ordem, né? Porque tem uma ordem certinha pra se fazer, ou o timing mesmo, que não é muito fácil não. E o Kawan, já esperto, pegou o hit e confirmou. Ih, caramba, que eles trocaram de lado, eu troquei o bagulho, foda. Agora sim tá certo, agora a pontuação, foda. Opa, boa noite, Astrilen. Bem-vindos, a gente tá no meio da FT aqui. Chance estava com a... e bug de novo, cara, o que tá acontecendo, véi?
É, a gente tá no meio da FT com esses problemas assim. Por algum motivo, o spectate do jogo hoje tá meio bugado. Será que eu reseto meu jogo? Olha, de repente você pode tentar. É, só pra desencargo de consciência, É, assim. então, só por desencargo de consciência, eu vou resetar aqui o jogo, ver se isso aqui dá um pouco de ajuda, porque. É, tá meio complicado, assim. A Tá meio gente já teve, complicada a acho que, situação. uns quatro ou três bugs do mesmo tipo. O spectate não funcionando. Complicada a situação, cara. O jogo não tá querendo colaborar com nós hoje. Exato, mas vai sair, galera. É, eu reiniciei o jogo pra ver se para de dar esse problema na hora de criar a sala. Eu vou criar aqui. O Link tava comentando que ele tava com interesse em Akihiko e tá com a melhor pessoa para assistir, basicamente, que a gente tem no servidor, que é o Chance. Aí, sala aberta. Calma aí, deixa eu ativar o autopass aqui. Bora. Sucesso. De volta agora. Programação normal. Agora não cai. E trocar o lado de novo. Nossa, obrigado, TSH, por essa tool de trocar o lado com bind. Automaticamente. Porque senão eu estaria me fudendo aqui com todas as minhas forças. Mas é. Vamos lá então, acho que o oitava partida já. Kawan levou a última, mostrou que não tá se deixando abalar, né? É que E o o Kawan também Chances tá aí. muito bom pra partir pra set longo. Isso é um conheço dele. Ele aguenta bastante tempo. Acho que isso é extremamente positivo, então. Nossa! Agora o Chances mudou um pouquinho. Ele ia pro grab, provavelmente o Kawan ia dar um 2A ou algo do tipo. E ele deu a OE pra pegar essa contestação. Olha esse E 5k de levou, dano. cara, quase 5k de dano. E é que ele morreu. É, ele morreu, foi pego ali do Mirage Slash. Por isso que eu falo, Mirage Slash e o V-Slash do Yosuke são os melhores e piores movimentos do boneco ao mesmo tempo. Você depende bastante deles pra pegar o pessoal de surpresa, mas ao mesmo tempo você pode ser parado de uma forma meio estúpida ali, como você pode ver. Exato, e fica assim numa situação horrível, porque o boneco fica em estado de agachado, né? E é da onde vem a maioria dos confirmes fortes do Akihiko, assim. É, então também de muitos bonecos do jogo, então fica meio tenso. Exatamente, quanto a gente falava, estamos em neutro aqui de novo. Bom combo de grab por parte do Kawan. É, o Chances ali tentou fazer o parry do Akihiko e não deu muito certo. Tá em Awakening agora. Os dois estão só com Persona Card, mas não faz tanta diferença, porque. Nossa, vai pra muito dano. Não mata, mas assim, vai deixar o Kawan numa péssima situação. Boa ideia do Chance Resolveu ali guardar a barra. pra não gastar a barra ali, porque ele só ia dar o item pro Kawan e não ia arrancar tanta vida. E isso tava muito escalado com o combo já. E o Kawan deu um bom burst ali, tá? Em Awakening. Só que agora quem tem burst é o Akihiko. Pegou aquele 5C no ar. É o JC do Akihiko. É um botão bem grande, mas é lento. Exato, ele é muito lento. Só que nesses momentos que a gente tá andando mesmo, geralmente a gente costuma tomar. Enquanto eu falava, entrou o 5B. É, então ali a Kunai do Yosuke, as Kunais Light e Heavy, elas têm um problema muito grande, que é o recovery delas é muito gigante. Depois que você solta elas, né? Até você chegar no chão, você tá imóvel. E depois você chega no chão, você ainda tem tempo de recovery dele voltar da animação. É só a Kunai X que não tem recovery no ar. Então, Kawan foi pego ali no. Mais uma Matchup Knowledge, que é o Chances de estar tá ligado nessas. O recovery dessas Kunais, então ficar perto do Yosuke. Que tá usando muito elas pra punir ele de usar essas kunais, talvez ter um neutro mais livre, né? Exatamente, é. É bem isso, assim, o Chance estava esperto e nessas FTs, principalmente FT longa, assim, essa questão de conhecer mais do game e tal, ela pesa um pouquinho mais. Em alguns momentos, óbvio, mas não é sempre. É, então.
também vai do player, como ele consegue se adaptar. Muito roll na tela agora. Exatamente, os dois estão mostrando esse roll. É, às vezes se paga e às vezes não. Bom grab agora pro Pat de chance. Levou pra safe jump. O Cauê tem que tentar defender um pouquinho mais quando ele tá no corner, porque todas as rotas que o Chance tá fazendo são com safe jump. Enquanto eu falava, ele já levou. É, então, o boneco esnobala muito o Akihiko. É um boneco que, uma vez que ele pega o momentum, você sente a pressão do Akihiko na sua cara, assim. Exato, o Chance mostrou quase todas as opções do boneco, né? Tanto o reset pra grab, tentou mais um resetinho. Cauê já tá um pouquinho mais esperto, pulou ali. Então aí entra esse jogo do Chance, que ele manda muito bem nesse strike throw do Akihiko, né? Então com essa variação entre AOA, só ele inventar alguma coisa. De novo, o Kawan não conseguiu capitalizar porque ele não sabe a rota. Novamente aí a experiência dando um... acabando sabotando o Kawan um pouco aí nessas situações. Mas a gente tá vendo muito botão whiffando, assim, é DP no ar. É 5A no ar, enquanto a gente falava, Chances conseguiu um bom hit, mas dropou. Nossa, 5C não dá pra levar de muito daquilo. Bom burst no DP, Kawan é obrigado a bruxar se não morre. Ótimo air grab agora. Ai, pegou de novo no recover e vai morrer. É, bom jump over agora. O Chances tá muito ligado, porque eu gosto muito dessa opção do Jorge Slash J2C do Yosuke, porque... é um dos starters com mais dano dele quando pega Fatal Counter e o pessoal tenta pegar você no antiaéreo, então você consegue uma recompensa muito grande. Só que depois de um tempo vira uma faca de dois gumes, né, cara? Porque depois o pessoal começa a beitar, você perde seu starter bom e por aí vai, né? Então. Exatamente, aquela questão da galera ficar mais esperta mesmo, as opções que você tá mostrando, né? Então, o Kawan tá sofrendo pelas minhas ações. Cara, que jogo horrível, meu filho! Aí a gente teve outro momento forte aqui de novo, eu acho. Foi? Gente do céu, eu peço perdão, cara. Porque puta merda, velho. Foi. É, deu outro bugzinho do Spectate. Tem que me lembrar de dar o ponto pro Chance aqui, que eu tava tão embasbacado com o porte sendo horrível que eu esqueci. Rapaziada, eu não sei o que tá dando. É de uma em uma partida. Eu peço perdão. Eu não controlo o jogo. De repente, se o Chances criar a sala agora, pode ser quem tá criando também, às vezes, vai saber. É, então, tenta aí, vamos tentar o Chances criar a sala aí. Entra na sala do Chances, peraí, deixa eu só botar o autopass aqui. Aí. Aí, dá pra iniciar, então. Agora de repente vai, né, na quinta vez, aí, quem sabe, quinta ou sexta. É, pelo menos não tem que mudar mais o lado dessa vez, tá no mesmo lado. Exatamente. E vamos então para mais uma partida. Chances tá com bastante vantagem na FT, né? Mas o jogo pode muito bem virar. Exato, é aquilo que a gente comentou desde o início. É... isso para todos os jogos, óbvio, se aplica, mas no Persona, como é muito jogo de macete, a experiência, eu sinto que ela pesa um pouquinho mais. É, os bonecos são bem únicos nesse jogo. Cada um tem um bagulhinho escondido que você nunca vai lembrar que o cara bagulho existe depois de ter tomado algumas vezes. Exatamente. Esse esquema também todo de ciclone do Akihiko, que muda a propriedade também. É muito específico, porque tem 5 níveis diferentes. Em todo nível altera todo o seu movimento do Akihiko, então... Exato, é complicado assim. Mas enquanto a gente falava, Chances conseguiu pegar o bom hit que levou o Kawan pro corner. Meu Deus. Ai, meu Deus. Kawan não conseguiu pegar aquele burst feitado, né? Vamos dizer. É, foi bait, assim, ele saiu da range de um Chances que já não quer dar momento nenhum boostou, né? Então dá pra chamar de bait. Mas, confirme de 5A. Foi pro autocombo mesmo pra dar o máximo de dano. E pegou algum botão, provavelmente Kawan apertando alguma coisa no wake up de novo. Kawan tá muito acostumado com esse wake up assim, um pouco mais frio em relação aos bonecos, por causa que. Bom, deixa muito. Muita opção aberta, tenta um reset ali. Nossa, bom air grab agora. Foi um confirm? Ou não? Tivemos um main confirm aí do air grab. E agora o Kawan não quis complicar, capitalizou o máximo de dano que dava naquela situação ali. Só que perdeu.
Exato, ele acabou perdendo o Cup, tá abusando bastante desse DT pra pegar o chance machando o pouco. Fez o confirme básico, tá dando sway. Foi aberto. Meu Deus, mais um DT. É uma opção boa, mas você tem que ficar um pouco mais atento como você usa. Muita coisa pode punir. Muita coisa no Yosuke parece que tem pouco recovery, mas tem muito, na verdade. Esse é um dos exemplos. É, e tem que ficar atento também a essa questão mesmo de variar um pouquinho a pressão, né? O Chance de repente viu que ele tava meio que autopilotando sempre essa rota, terminando com esse super que é unsafe, então ele já fica mais ligado, né? É, então também o Kamo gosta muito dessa opção do Mirror Slash. Eu também gosto. Eu tenho um player de Yosuke que é bem maluco por esse botão. Mas, de novo, ele tem um payoff muito grande, mas ele tem um risco muito grande junto, né? Se você não tiver um meio de tempo pra dar one more, ou até o IFA no meio do nada, você provavelmente vai tomar um dano e que também é considerado crouch confirm, se eu não tô enganado. Exatamente, todas as vezes que pega em counter, vai pra crouch, que é onde o Chance tá pegando esses danões também. É, então, ele tem que ficar muito, muito esperto. De repente, ele variar um pouco, usar mais o combo de grab, até uma pressão de 2A, 5A, porque o Yosuke tem esses duplens rápidos. Então, ficar um pouquinho atento a pilotar demais. A pilotar demais essa pressão de ir direto pro back do Yosuke no Miss Slash. Com esse papo, largar costumes assim é sempre complicado mesmo. Ainda mais no mid-match, bate um nervosismo no meio da FT, super normal. Nossa, boa interação agora. O Chances tentou dar. Não é o Rekka, mas é aquela sequência de tempo. E o Yosuke ganhou. Ganhou outra interação agora, mas dropou o Enderzinho. O Chances também acabou dropando aquele confirme mais leve ali. Ele tá dando esses PCF pra pegar o Yosuke andando pra frente, só que assim, todo trade que tá dando, o Kawa que tá levando. Tentou resetar bom defesa por parte do Kawa agora. Nossa, e ótima movimentação. Uma outra coisa que pelo menos aqui no servidor a gente vê bastante, né? Que é cancelar esse momento no ar do Yosuke pra jogar um super alguma coisa e pegar Falcon 9. Bom comando de greve agora. Não leva pra muito, né? Não tem barra. Então, infelizmente, ele dá o único meio de hard knockdown do Yosuke que ele tem. E a pessoa dá um tag que você controla. Mas ele tava muito longe pra poder capitalizar daquilo ali. Caramba, dois DP seguidos por parte do Chance. Não quer defender. E o Kagura não é bobo nem nada. Tá se aproveitando pra punir isso aí. Dropou o Ender de novo. Pronto, confirmo. Assim. Nossa, ia matar. Mas o Kawa burstou. Foi um bom burst, meu Deus. Aquilo ali foi teimado, tá? Ele sabia daquilo ali. Mas caramba, ele dropou aquele finalzinho de repente. Ótimo grab! Mas acabou o Sukukaja. Mas depois o grab ali não comprou o Sukukaja. Ai, Kawa! Meu Deus, dropou duas vezes seguidas. Mas conseguiu o round. Isso aí, Kawa, não pode desistir. Tá. Levou a partida, inclusive. Parabéns aí pro Kawa. Apesar dos drops, ele tá mostrando que é tudo reset de propósito, né? É tudo proposital. Ele tá com esse jogo aí meio diferente, tá buscando reset. E aqui a galera já tá falando que estão te tacando hate já, pô. É, então, eu não controlo o jogo, rapaziada. Infelizmente, velho. O jogo aqui tá sendo ruim, eu não controlo. É, já pô, totalmente clubista aí. Exato. Só que ao contrário, ele tá atraindo a galera do Sonic Riders. Exato, indo embora do Yosuke, nunca mais vou ver o boneco. Não, sem mais Yosuke, sem mais Sonic Riders. Galera deixando a intro rolar, aproveitando pra dar aquela respirada também.
É, então sempre vale nessas FTs ter uma compostura melhor, se poder ter seu tempo pra respirar, porque é tenso, né? Com certeza. Ainda mais quando é set longo assim, né? São FT10. A gente acaba ficando um pouquinho mais tenso que normal. E boa pressão por parte de chances agora. Pegou aquele garbizinho, vai pra safe jump. Mas o DP do Yusuf ignora, porque aí é counter. Então, safe jump é, que a gente geralmente faz em outro tipo de DP, não funciona no Yusuf. Mas enquanto eu falava, chances deu um dano assim absurdo. E no scrambolezinho ali, tentando pegar, provavelmente pegou o KO pulando, levou o hitzinho que faltava e levou o round. Os dois estão com burst, porque foi um round muito rápido, só não teve tempo de burstar. De novo, quase pego nesse Mirage Slash whipado. O Kawan tem que começar a ficar um pouco mais atento na hora de dar hiper no counter. Vai doer muito agora. Vamos ver qual que é a rota que o Chance vai fazer. Dropou um Dzinho ali, o Yosuke caiu um pouquinho mais longe do previsto. Mas o Chance ele não tem medo de apertar botão. E quem teria, né? Quem não teria com esse botão de 5 frames, só tem que usar. Exato. Tá no boneco, vamos usar, né? Exatamente, tem que usar. O boneco já sofre bastante já. E enquanto a gente falava isso, outra iGrab, Chance de estar tirando todo o momento do Kawan, não tá deixando ele respirar. E a gente tá tendo, assim, basicamente todas as partidas nesse nível, assim. Alguém sempre tá muito dominante, enquanto o outro não consegue encontrar como responder muito bem. É que a CMU é muito assim, sabe? O Yosuke controla o neutro e o Akihiko controla mais pressão, né? A maior parte das coisas do Akihiko são mais verdadeiras, elas são mais true box swings e difíceis de punir. Pelo amor de Deus, que jogo horrível. Tivemos o problema de novo. Mas bom, enquanto eu vou falando sobre a situação precária que tá esse jogo aqui, incrível. Fica uma dinâmica muito estranha, porque o Akihiko ele tem uma pressão muito mais verdadeira, vamos assim dizer, do que o Yosuke. Só que o Yosuke ele tem um neutro muito melhor que o Akihiko, né? Ele tem muito mais mobilidade, ele joga fora de um range que o Akihiko não joga. Mas o Chance ele tá provando que ele tá usando as tools que ele sabe, né, usar pra poder passar por esse... E o Kawan caiu. Ih, rapaz. Ixi. Problemas técnicos agora, galera. A gente vai refazer a sala aqui, mas o Japão já soltou a brava aí de como é matchup. Tanto que isso explica até um pouquinho desses bursts que a gente tá vendo. O Chances, ele tá burstando muito cedo, de certa forma, porque ele não quer dar esse controle de tela pro Yosuke, né? Porque o Japão já falou que o neutro é do Yosuke, principalmente contra o Akihiko, ele é mais forte por essas ferramentas, né? E o Chances, ele tá fazendo uma coisa que ele gosta de fazer bastante, que é mais dele. Eu não vejo tantos outros Akihikos que eu acompanho assim, pelo replay, fazerem, que é esses resets, assim. Ele gosta muito de resetar. E ele tá aproveitando que o Kawan não tá tão esperto com isso aí, e ele tá capitalizando demais. Então, é realmente de quem encaixa o primeiro hit pra editar o turno da partida. Mas enquanto a gente já falava, a galera já voltou aqui então. Muitos botões, muitos DPs no ar. Chances achou uma ótima oportunidade de dar aquele botão aéreo. Mas como tava longe, não convertia muito. Enquanto eu falava, tá aquele scrambonzinho. Foi pro autocombo e deixou o Yosuke no canto, mas já saiu com o E. Chances tá dando o JB, que é um botão assim que fica um tempinho. É o botão mais ativo do Akihiko no ar. E agora o Kawan. Sim, comparando com o resto deles, com o resto dos botões, realmente, assim, é a melhor opção, né, bem de ver que a gente tem. Mas enquanto... Nossa senhora! Por um pouco firmezinho ali, mas tá tudo certo, é reset. A gente teve um momento de scramble aqui, o Akihiko mostrou um pouquinho do danão, né, ele teve dois confirmes e já levou a vida do Kawan, que, pô, teve que conseguir muito knockdown pra
pra deixar o Akihiko naquela situação. E agora tá totalmente favorável pro Akihiko. Pegou o Crown que confirma e Yosuke não tem Bush, então vai dar muito dano. Daria mais dano se a gente tivesse dropado, infelizmente. Então a gente volta pra aquela situação de neutro, botões especiais. É usando esse jabzinho agachado do Akihiko pra parar os avanços do Kawan, que é no botão muito rápido e é mais ativo do que aparenta assim. Sim. Então ele tá conseguindo pegar bastante avanço do Kawan assim do nada e convertendo em um filho. Pois é, tá se provando bastante. De repente, mais alguma coisa de. Por ele já ter jogado bastante com o Krios também, né? Ele provavelmente viu que era a melhor opção assim de se ele dar no neutro. Mas não se pagou tanto agora, porque o Kawan conseguiu um hit, deixou o chance de awakening e o chance de um wake up grab. Foi pro super SB, não mata porque do SB não dá pra fazer o segundo super. E agora ele tá dando sway e gastando barra pra pegar a arma. Pegou ali o JC do boneco, que é enorme, mas é lento, né? Levou mais um aí. Tá quanto agora? Tá 8x3. Até me perdi. 8x3. Chance está bem dominante. Cara, tem esses momentos que ele dá uma acordada. Uhum. É. Kawa tá meio. Meio indo pra lá, meio indo pra cá. É, experiência de novo batendo, né? É super normal. Mas ele tá com bons rounds também. Ele tem que, de repente. É. Continuar com esse jogo dele, mas ficar um pouquinho mais atento só a esses botões do Chances, assim. Porque o Chances ele tá machando bastante pra justamente forçar esse Scramble. Porque ele tá conseguindo sair um pouquinho mais proveitoso. É, então talvez voltar pra tática do Zeyoa, tava funcionando bastante pra pegar esses matches e o Chances não tava conseguindo sair muito. Exatamente. Zeyoa tem muita armor, né? Inclusive uma mecânica geral de jogo que eu não gosto. Eu sabia, né? Você também não gosta do Yoa, mas se tá no jogo, vamos utilizar, né? Tem que usar, exatamente. Tem que usar. É, ele é muito bom, tanto ofensivamente como defensivamente, por conta dessa armadura toda. E o Kawa parou de usar, ele parou de conseguir essas aberturas. Então, de repente, usar um pouquinho mais, como o Japo falou. Nossa, o Chance tentou dar um counterzinho, um parryzinho agora aqui. Como o especial do Japo pega embaixo, deu counter. Mas o Chance conseguiu outro hit, meu Deus. Foi um reset, de repente? Isso aí. Outra coisa que eu tô percebendo muito é o Kawa não tá conseguindo muito knockdown, porque quando ele consegue, o Chance ele sai muito rápido. Ele tá matando ou ele tá saindo com gol. Ele não tá deixando o Kawa setar a ofensiva dele, ele tá deixando. Quando o Chance pega o knockdown, ele vai converter numa pressão que normalmente converte em gol. Quando o Kawa pega o knockdown, o Chance ele já sai muito rápido, porque o Kawa não tá conseguindo fazer. Exatamente, e aqui vai pro confirme que mata. Confirme bem básico aí da Kihiko, que dá seus 4k. Mas foi 2.500 por conta de Awakening, né? E é exatamente isso, assim. O Akihiko tá se mostrando seu personagem de danão. Nossa, bom reset agora. Aí, tá usando um pouquinho mais desses botões de persona, tem que usar. E o Chances agora ele tá um pouco mais paciente. Ele viu que o Kawan mudou um pouco a como ele tá jogando esse neutro nesse round. E ficou um pouco mais apreensivo. E o Kawan tá fazendo todas as coisas agora. É um aqui que a gente tá falando. Resetou pra grab de novo. Vai pra muito dano. Ah, tentou outro reset. Caramba. Quebrou o pressão do Yosuke. Talvez tava com medo do Super Cancel ali, porque tinha pego na persona no DP do Akihiko, mas ainda conseguiu levar o round. Exato, fez o Super EX ali, que é bem rápido, e pegou o Chance de apertando alguma coisa. Ótimo Super de novo. Nossa, aqui o Chance deu agora o roll, que acabou anulando essa opção de wake up do Yosuke. A gente voltou para aquela situação de neutro que é bem esquisita, os dois correndo um para cada lado para tentar achar um botão no counter. Nossa, a Oe entrou, mas não levou para muita coisa. Chance tá tentando pegar nessa movimentação alguma coisa e conseguiu. Vamos ver se ele... Ok, ele foi para um reset de novo, mas não pegou.
Me deu um super jump ali ao invés de só pular. E a gente volta aí pro neutro novamente. É esse super do... do esse que é bem complicadinho de punir, um bloco. Bom DP, mas o Kaua tá em Awakening agora, tá com o potencial do Yusuke liberado. Vai pra autocombo, não tem barra pra usar. Gold Burst. De novo, o Kaua, não sabe essa conversão. Eu já tentei, eu já falei com ele bastante sobre ela. Mas o Kaua não sabe ainda. Meu Deus, de novo, olha, esse jab, olha esse jab de 5 frames parando o Kaua direto na cara. Assim. Exatamente, o jab tá fazendo diferencial aqui. É, o Kaua até conseguiu um confirme bom, mas o Akihiko tem muita vida e o Yosuke tem pouco dano. Então, tá bom bush agora. Então agora quem tá querendo correr agora atrás do... Ai, o grab show, mas o timer! É, então timeout agora, ficou muito jogo de gato e rato. Sim, ficou feião, que... em outras palavras. Só que o Chance conseguiu levar a melhor com essa maior quantidade de dano que ele conseguia por conforme. E acabou com o Kaua, ficou sem tempo, perdeu com a própria arma que muito Yosuke usa. Que é o timer, né? Então é isso. Exatamente. E aqui a galera tá falando, o Miff falou que provavelmente ele mataria com o Super OMC. O Vivago até comentou, né, se ele tivesse essa rota do combo de J2C em counter hit, o dano ia aumentar demais. E o Galinha até comentou que realmente é estranho a gente ver o Yosuke perdendo por timeout, né, geralmente é o contrário, assim. É, então, aqui foi mais uma questão de infortúnio, que é, de novo, é a relação entre pouco dano do Yosuke e muito dano da Kiko. Em relação a tipo, foi mais por causa disso. Sim. E o Akihiko também tem mais vida, né? É, também tem esse problema. Aí agora a gente volta pra aquela situação de neutro. Pegou um resetzinho ali com o comando de greve, mas não leva pra muita coisa. Cara, eu odeio esse jab do Akihiko com todas as coisas, que parece que ele para qualquer coisa. Olha isso! Novamente o 5A agora. Tá parando toda a ofensiva do Kaua. Ele vai ter que ver como lidar com isso. Tá mostrando Kunai, tá mostrando Persona, ele tá variando que é o importante se fazer. Ai não! Tentou pegar algum que, normalmente algum que não tivesse acostumado com essa matchup ia dar um chance no Yosuke ali. É tentador. Uhum. Meu Deus, o Chance agora calmo. Exato, o Chance muito calmo agora. Defendeu bem e puniu aquela situação. Eu não sei se ele tentou naquela rota resetar pra cima do Kaua se foi mesmo impulso. Pergunta, mas se não mata, então acho que ele percebeu que ele tava eletrocutado. Exatamente. Esse status no jogo, ele bloqueia as ações de tanto ir pra frente como pra trás, né? Só dá pra agachar e dar hop. Então, o Kaua ficou ali limitado na movimentação e o Chance se aproveitou disso. Pegou um confirmezinho bem bom agora. Não leva pra tanta coisa, né? Além do dano em si. Bom confirme agora, pegou um botão de persona ali, mas não tinha como levar. Bom grab, deixou em poison, mas o Chance está dando roll e o Kaua não está sabendo muito bem como responder essa opção. Chances vai pro danão agora. É de novo, então ele pega aí, tem esse swing de momentum dele, mas ele não consegue capitalizar um tanto de dano, tanto por causa de você, cara. Infelizmente tem esse problema. Você percebe a diferença que é o momento do swing do Akihiko em relação ao Yosuke, né? Exatamente, a gente vê uma diferença assim bem, bem grande. O Chance basicamente agora no final da partida, ele pegou aquele combão e baitou o DP do Yosuke e não precisou complicar depois, né? Ele já tava com muita pouca vida. Agora 9-3. É, 9-3 pro... agora, tá por Chances. Exato, Chances a uma match de levar a FT. Mas não acabou indo, o Kaua já nos surpreendeu em outras rounds, já tem outras matches que ele levou. Então pode ser que agora ele consiga sair na busca em fazer o reverse sweep, né? É, então, o Kaua ele tá mostrando rounds que ele tá ativo, que ele tá conseguindo pegar esse momento e fazer o jogo do Yosuke. Mas de novo, o Chance tem uma capacidade muito boa de fazer a pessoa não conseguir rodar o gameplay dela, né?
ele fazer parar esses avanços do Yosuke, que é uma coisa que o Kaon, ele depende muito, ele usa muito o super do Yosuke pra poder se mover, então o dash forward exatamente. Dele, que ele dá a subidinha na pessoa, um salt e por aí vai. Exato, e o chance só com 5 ar do Isai já tá basicamente anulando tudo isso, né, então... Então vai ter que ficar um pouquinho mais esperto de novo. O Sui entrou, mas dessa vez o chance não converteu. Ótimo JC, eu acho que é esse botão do Yosuke. Então é isso. Exatamente, esse botão é muito bom. Ele cobre uma área bem boa, ele é bastante ativo. E principalmente ele tá pegando chances apertando o botão. Todas essas situações de agora, ou o chance estava tentando pular, ou estava tentando dar um low. E o Kaon, mesmo com o frame não sendo tão grande assim, ele tá conseguindo terminar a rota, o que é muito importante. Mais um pouquinhozinho. E é isso, fez o comando de grab ali, não complicou. A vantagem era toda dele, então ele não tinha pressa em levar um round, né? Tava todo, a pressão toda pra cima do chance. E agora a gente volta pra situação de neutro. Kaon já tá no corner, Sway grab, meu Deus. Kaon tendo muita dificuldade nessa defesa contra o Kiyuki, quando ele consegue o momentum dele, ele tá fazendo o acontecer, ele tá fazendo as coisas dele, mas essa parte é unblockable. De novo, conseguindo pegar o Kaon. Chances esperto, foi pra super pra não dar, pra dar o máximo de dano possível antes do burst, né? E agora a situação pro Kaon tá muito complicada, então, bloqueou, dava pra punir. Agora pro Sukuka, já não pegou desse negócio. Meu Deus! E tentativa de ficar, foi herói, tá valendo. Herói, tá certo. É uma FT10, você tá com um round de vantagem, tem que arriscar. De repente ele tentou fazer uma leitura do chances, eu não sei o nome do golpe, mas é o 2-3... 2-3-6 A ou B, que é a sequência de socos, né? Ah, o Kill Rush. Isso, ele provavelmente tentou fazer uma leitura de Kill Rush ali pra IK, foi válido, ele não perdeu nada com isso, perdeu um round que não era, assim, muito difícil de virar. E a gente volta pro neutro, que ele tá com toda a vantagem agora, meu Deus. Dois comandos de grab, chances machando em 5A. Ninguém quer defender ele. Não quer aceitar essa pressão de jeito nenhum. Confirma o Kraunt, vai pra danão. Essa FT tá muito na parte do... Ai, o drop! Ai, dropou! Tá muito. Essa rota é meio complicada. Nossa, mesmo. De novo, o Kaon não conseguiu formar a morte. Exato, ele não tinha rota ali, infelizmente. Fez o que deu. Nossa, ótima grab. Meu Deus, chances buscou. Ele não queria tomar o Poison Damage, ele não queria dar essa oportunidade pra chegar mais próximo e perder a vida. Exato, mas o Sway com um socão com ciclone nível 5 tinha muita armadura, então ganhou a interação. Sukukage no neutro, vai catar alguma coisa. Conseguiu, mas mata. Ai, última rota agora por parte do Kaon, mostrou que tá vivo. Matou no finalzinho ali, a última Kunai conseguiu levar. Então, chances aí. A Kunai, ela tem dois instantes de dano. Quando você, ela pega em você e quando ela dá splash em alguma parede ou chão. Ah, interessante. De repente, será que pegou no chão ou realmente foi o dano de todas as Kunais, né? Não, porque pegou elas no não... chão, foi o splash do chão que matou o chance. Incrível. Mas olha, parabéns pro Kaon, não se deixou abalar. Apesar do IK, deu IK, não pegou, mas foi uma tentativa válida de leitura. E ótima awareness ali, fez a rota e o wall splat da Kunai pegou e matou, faltando assim milésimo de vida. Tá certo, não tem que se deixar abalar. E o jogo morreu de novo. Meu Deus. Hoje o jogo não está colaborando. Quando eu fico apertando enter rapidão e entra rápido na partida, essa ela cracha. Será que é por causa disso? Rapaz. Caiu. A gente caiu de novo aqui. O Chances já soltou pra gente que ele tá fazendo de propósito pra tirar o momento do Kaon. Verdade, já explanou aqui o... Já passou. A gente não vai falar o que ele tá usando pra fazer essa ela cair, mas não. Já deciframos. Eles estão escutando, porque tá no mesmo Discord. É o pior que eu acho que tá. Quando... Se você apertar Enter no Spectate, ele buga, então tem que esperar o timer cair até uns 20, 25,
Aí você consegue. Aí a sala não buga na visualização e vocês não caem. Que bizarro, cara. Acho que é isso. Bom, vou esperar que o Cauã voltar agora. Vou esperar o Cauã, então. E fica a dica, galera. Quem quiser fazer o amigo cair que tá no Spectate, tá aí. Marcha com todas as suas forças pra entrar na partida. Sem dó. Vou esperar o Cauã voltar aqui enquanto isso. É um resetas na sala, galinha. É, velho. Imagina, essa FT10 tá muito no negócio de quem pega o momento, assim. Quem pega o momento coordena 100% o round. O que vai acontecer no round? Tipo, que eu tô percebendo, assim. Sim, totalmente. É aquilo do primeiro hit, né? É, então, tipo, se o Cauã em certo momento dele consegue fazer o jogo dele, consegue fazer o chance de tomar mais decisões e ser punido às vezes por tentativas de match ou de DP pra tentar sair dessa pressão do Yosuke. Mas também quando o chance dele consegue encaixar aquele hit e leva pro kill, o Cauã meio que fica perdido. Ele toma aquela pressão do Akihiko lá, cheia de pra frente, pra trás, com o sways e também o strike throw dele com o throw e com o AOA. Exatamente, então, tá mostrando essas opções, né? Então, ó, o Cauã perguntou, mas não tá 10 ainda não, Cauã. Você tá com essa impressão porque a sala caiu umas 8 vezes já? Nossa, verdade, senhor. E aí a gente tem que resetar a partida em si, então... É, meio que vocês já jogaram mais do que o que tinha passado, mas as partidas em si não chegou a 10. É, então... É porque caiu muitas vezes, assim... Já era pra ter acabado, acho que uns 20 minutos atrás, assim. É, então, o jogo tá querendo ser grevista com nós, mas tamo aí. Faz parte. Tem muito o que fazer sem ser a gente resetar a sala mesmo. Mas vamos lá, possível última partida da stream. Chances aí, vai ter que lutar pra pegar essa última partidinha. Enquanto eu falo, ele fez uma pressão interessante que o Cauã defendeu tudo ali. Boa paciência. Nossa, enquanto eu falava, me deu um sweep pra DP, que não foi punido. Chances indo pra rataria de novo, de pegar esses grabezinhos com o nível de ciclone alto. É, dropou o Ender, né? Esse sweep geralmente é o Enderzinho do combo. Mas tá pegando muito esses 5 as, assim, e tá convertendo legal. Agora, quem pegou o hit foi o Cauã. Nossa, foi reset isso aí? Eu acho que foi. Brabo, Cauã mostrando a sujeira aí. Tava aguardando. Cauã, ele tá on point com esses supers pra Sukukage, assim. Toda vez que acerta, ele dá insta o golpe de install. E fez a rota boa, assim. Agora que a gente vai conseguir essa rota inteira, vamos ver se ele vai instar agora. Não, vai. Meu Deus. Não matou? Caramba, eu jurava que matava. É que ele fez o chances ali, ele fez o SB. E o SB, ele não dá tanto dano quanto parece. É, quando você tem 150 de barra, dá pra fazer dois supers que dá bem mais dano. Assim. Acabou faltando ali, mas o Cauã deu um DP no finalzinho, que foi bonito. Enquanto eu falava, nossa, chances otimizou o máximo ali. Não pegou knockdown. Com a on point, pegou o Yosuke tentando dar um super. Nossa, a OE whiffou. E ele tá em count state. Mas o chances dropou. Tentou baitar de repente um buster com aquele Sway. E agora quem pegou o hit foi o Cauã. Vai fazer a rotinha básica. Provavelmente vai terminar em Sukukage. Exato, no caso o ativo, né? Não leva pra knockdown. Tentou um combo de grab, mas ele acabou usando um pouquinho cedo demais. E deu tempo do chances cair. Agora ele tem que tomar muito cuidado. Ele tá em awakening, mas ele tá sem burst. E o chances tá... Nossa. Dropou. Exato, ótimo DP. Neutro agora sendo jogado. Deu um run up grab aqui. O Echo pegou o chance. Nossa. Burst do chances agora. Meu Deus. Meu Deus. Não, ele tá sem barra. Eu acho que mata o Naiex. Não! Não! Nossa, segurou legal. Nossa, ótimo sweep. Ótimo sweep. Não tá morto ainda.
Exato, Cauã mostrando a paciência de Buda aí. Não tá tentando fazer muita maluquice quando não pode, né? Tá segurando bem essas opções de chances. Vamos tentar pegar ele dando esse super. Deu a UE agora. Bateu com o Firmezinho. Nossa, resetou no Kunai. Com o Firme básico agora, vai pra Safe Jump. Bom DP, mas o Chance já tava esperto e baitou. E foi pro reset. Cara, isso aqui não mata, mas dá muito dano. Se não dropasse, mas deu muito dano igual. Meu Deus, persona broken. E é Kraut com Firme. Aqui o Chance... Um tech. Nossa, ótimo tech, mas vai. Mas agora, pra acabar, de uma vez... Socão EX. Muita armadura. Aparentemente, eu cometi um erro. Eu acho que eu deixei uma partida só de sair da minha mente. Já tinha chegado a 10. Mas tá valendo. Tá aí, galera. Foi far play de cair tanta partida. A gente botou uma a mais sem querer. Essa parte. Mas GG, assim, pros dois. Jogaram muito bem. Foi uma ativa 10, pô. Exato. O Kawan agora que tá ficando um pouco mais ativo e tal, tá jogando bem demais. Muita coisa que ele tomou é realmente aquilo de não ter tanto costume, né? De jogar contra o boneco e tudo mais. E o Chances, porra, mostrando por que ele é um dos ratos do servidor, né? Ele fala que não, mas é. Resetou pra grab. Várias vezes ele tentou dar uns resetinhos meio sujos assim. Mostrou as rotas que ele tem, né? Ele lava bastante esse boneco. Ele tem muita rota da hora. E conseguiu mostrar também como lidar um pouco quando essa questão de neutro da Kiriko não é tão boa, né? O 5A no neutro pra pegar algum especial do Kawan, que ele tava usando bastante. 2A também pra pegar essas tentativas do Kawan. Só correr e dar algum super ou tentar algum grab, alguma coisa. Ele tava sempre bem atento. E o Kawan também, ele variou bastante as opções dele. Mesmo a gente comentando que seria bom ele dar uma variada, em vários momentos ele fez isso. Pô, agora que eu percebi que eu não troquei o título da live esse tempo inteiro, que mitada, velho! Acontece, primeira vez, tá bom? Gênio. Muda agora. Ai, senhor. Tivemos aqui o pequeno... É um bait. Exato, é pra chamar mais gente, pô. A galera pensou, caramba, o Quinzenal 1 de novo. O Quinzenal 1, parte 2. Mas, pô, ótimas partidas por ambas as partes. Parabéns pra galera que participou. E obrigado a todo mundo que assistiu, assim. A gente tá tentando trazer mais FTs, né? Inclusive, como a galera postou aqui no aviso, quem tiver interesse em participar desse tipo de evento, é só mandar uma mensagem pro Japo. Comentando o que quer participar. Pô, não tem com quem jogar. De repente vocês podem perguntar também. Uma coisa que eu pensei agora, na verdade. A gente podia fazer um canal dedicado pra isso aí. Pra de repente achar alguém pra fazer FT10 e tal. Quem tiver interesse, não tem ninguém em mente. Acho que agora sim, de cara... É que, de novo, eu fiquei aqui de streamar os negócios. Meu Deus do céu, ainda coloquei o bagulho um ponto a mais pro Chance dele sem querer. Mas... Eu acho que... Não, eu já vi uma comentada ali de umas pessoas por trás, assim, pelo menos se disponibilizando pra poder fazer umas FTs pro pessoal, assim, pro servidor ver. Mas, não, assim, eu já vi um pessoal, assim, falando brincadeira, assim, jogar um com o outro, mas, de novo, se vocês quiserem que seja transmitida, tenha a narração por trás, esteja o placar ali bonitinho e depois gravado até pra vocês verem lá no canal depois... só dá uma avisada assim, tá ligado? Exato, só pingar. A gente tá sempre aí. E eu não acho que... Se não aparecer ninguém, a gente vai sair caçando. Então... Aí vocês vão receber umas DM. Exato. Caso tenham vontade também, tentem procurar alguém aposentado pra vocês desafiarem. Sim, marca a galera aí qualquer coisa. Eu vi que tem uma galera nova aí também, o Len apareceu, que ele tava jogando mais cedo. Dúvidas, a gente tem os canais de tanto de dúvida como geral, como a própria Steam mesmo, que se tiverem de dúvida do jogo é só mandar. E também apareçam no matchmaking, galera. Eu sei que a gente fica meio coado quando é novato e tudo mais. Então, mas ninguém morde aqui não, filho. O Gaiden talvez, mas assim, é só os do ofício. Exato, o jogo é bom, pô. E o melhor jeito de pegar jeito mesmo em jogar no online e tudo mais é participando. Então,
Não se sintam acuados, qualquer coisa, tem vários canais aí que dá para vocês tirar dúvida, conversar mesmo sobre o jogo e tudo mais. E também, aproveitando os avisos, né? O Vibago falou a verdade ali, o galinho não morde, ele bica, é verdade. Verdade, verdade. aproveitando de aviso de novo, só para reforçar, semana que vem, agora, dia 20. Deixa eu ver aqui para não falar errado. Dia 25, teremos o segundo Kinsas, mesma pegada do Kinsas passado. Começa às 8 horas. A gente vai ter também, enfim, streamado e tudo mais. A gente vai estar na narração. Convidem amigos, participem. Esse é o nosso segundo quinzenal, então. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Perdeu o stream, quer mandar vídeo para amigo e tudo mais. A gente tem o canal do YouTube, que é o Persona Arena Brasil. Isso, É, deixa eu Persona Arena pegar o Brasil. link aqui. Exato, é o Persona Arena Brasil. Então, cara, caso vocês queiram ver VOD, esse tipo de coisa, FTDS também vai para lá. Basicamente, tudo que a gente transmite vai para esse canal. Exato, Len, vai ser nesse sábado, às 8 horas. A gente tá mantendo nesse formato de quinzenal mesmo, que dá tempo da galera participar e tudo mais. Caso você não consiga, a gente tá, como eu comentei, fazendo assim, vai ser quinzenal, então num sábado tem e no outro não. E, pô, participa sim, cara. Todo mundo é super bem-vindo. A gente faz nesse esquema da FT mesmo, como a gente fez. Vai ter partidas streamadas, a gente vai narrar por cima. Tem os canais que a gente usa específico para eventos também. E qualquer dúvida, estamos aí à disposição. Então, só relembrando agora, de novo, quinzenal semana que vem, VODs, shorts, esse tipo de coisa no nosso YouTube. Caso vocês queiram participar de FT10 e tudo mais, entre em contato com a gente, principalmente com o Japo aí também, que se solidificou a, enfim, falar com a galera sobre esse esquema de FT e tudo mais. E eu acho que é isso. Não sei se vocês têm algum recado para passar. Acho que não, assim, eu infelizmente não tenho aqui os banners dos Os banners eu quinzenal tô aqui para segurando um mostrar. pouco, porque ainda estamos vendo um negocinho com o MIF e com outro Exato. pessoal, então É, estamos então. aguardando. E uma coisa, caso vocês joguem alguma partida com alguém, fizeram um combo da hora, teve um momento engraçado, gravem em 1920 por 1080, que é a resolução que eu consigo fazer o Shorts, e manda no canalzinho de Match Vídeos lá no Discord. Match Vídeos. Que daí eu baixo e já crio um Shorts e já posto também no canal do YouTube pra gente divulgar mais a comunidade. É, dia sim, dia não, tá saindo Shorts, então se inscrevam lá e acompanhem. Agora ele tá passando normalmente os shorts do primeiro quinzenal. Então, no próximo quinzenal já vamos gerar mais shorts para vocês verem os momentos também. E acho que é isso da minha parte. Acho que é isso. O Zat ainda tá ao vivo, né? Isso. Está. Ele está dando os. Tá tendo o evento de CF da América, da nossa América aí, América do Sul. Tá Então, entrando o Bidan versus o Kuroto. olha aí, E aí, vamos. Bidan, nosso jogador, vai todo mundo lá torcer pro Bidan, Todo mundo rapaziada. chamando o main Ted. É o nosso Ted que Exato. tá lá. Nosso Então. Ted que tá lá, Bidan brabíssimo. Então a gente vai dar raid pro Zate. Qualquer coisa, estamos no servidor aí. E boa noite, valeu. Manda boa persona. É, manda igual persona, vamos jogar. Calma. E obrigado, Len. Qualquer coisa, tamo aí. Não se preocupe. Adeus. Falou. Aí. Aí fui.